depois dessa parte, vimos uma coisa interessante, duas coisas, na verdade, que são as seguintes. Na esquerda, podemos reparar que tem um símbolo parecido com a tatuagem do Crash of the Titans na prancha do Crash, eu acho que é assim, eu acho que é a prancha do Crash. E na direita, podemos reparar as letras CRUNCH na geladeira. E se a gente for juntar tudo, dá o Crunch. O nome Crunch está ali na geladeira. E isso são ótimas referências, cara, porque é muito bom. Eu gosto desse tipo de detalhe. Não precisava, mas é algo que enriquece bastante o jogo.